Boa noite, Kinkipa. Esta é a convocatória para o jogo. Antes de mais, quero dar os parabéns ao fantástico presidente do clube e à sua equipa técnica, nomeadamente o Dani e o roupeiro. Então os convocados são: equipa dos Galácticos. Lenhador, quer dizer o Bruno, Ventura, Fábio, Márcio, Cenoura, Coelho roupeiro. Equipa da Etiópia. Jorgito, Pichelas, Tozé, presidente, Danilo Pereira. De fora por lesão ficou Orlando, mais conhecido por Landinho. Obrigado e viva o presidente do Kinkipa.